Fala aí rapaziada, beleza? Lázaro aqui para mais um conteúdo de FIFA 20 Ultimate Team. E nesse vídeo você vai descobrir tudo o que você precisa saber sobre esse novo evento Road to the Final da UEFA Champions League. Para você que é novo por aqui, está conhecendo nosso canal agora e deseja receber as melhores dicas de Ultimate Team, mano, Aproveita para se inscrever, ative todas as notificações e se você gostar desse vídeo deixa aquele like para fortalecer porque ajuda demais, beleza? Bora pro conteúdo. Já estou aqui na tela do FIFA, mas eu não quero nada na tela do FIFA, galera. Na verdade o que eu preciso mostrar para vocês é a tela do futbin para explicar, tá, como que esse evento funciona, uh, como que isso vai influenciar no nosso mercado entre outras coisas beleza então deixa me minimizar aqui a tela do PS4 estou aqui no futibim no futibim. É, vou trocar aqui ó vou colocar lá no FIFA 19 beleza vou colocar aqui ó o Sterling acho que é Sterling acho que é só S né Sterling porque pena que não dá para a gente é... tipo pegar todas as cartas e analisar dessa versão do FIFA. Vamos lá. Galera, o evento Road to the Final, é, ele leva em consideração o, desep, de, os de, o desempenho dos times na UEFA Champions League e na, Europa, na é? UEFA Europa League, tá? É, eles vão lançar uma seleção dentro desse evento possivelmente uma seleção dos times que estão na UEFA Champions League e uma seleção do time que está na Europa, uh, UEFA Europa League, beleza? Essas seleções, esses jogadores, eles têm um overall que de acordo com o que o time vai evoluindo, eles vão evoluindo dentro do jogo, beleza? Então, por exemplo, o Sterling, se não me engano, se não me engano, não exatamente ó, aqui ó. Ele começou com o overall de 88. E à medida que o Manchester City foi evoluindo, ele chegou ali até o overall de 90. Cadê qual que estava? 91 eu me lembro dessa carta porque ela foi marcante para mim. Eu tomei bastante prejuízo com ela, perdi bastante coins com ela. Então por isso eu lembro dessa carta. Isso foi lá no FIFA 19, tá? E aí como que eu te falo, né? E por que que eu te falo que é, eu tomei prejuízo? Tá vendo aqui, ó? Eu comprei ela aqui por 500 e poucas mil coins e ela simplesmente desabou não me recordo se é esse né, essa queda foi por causa de uma derrota do Manchester City né então por exemplo pô o que, que vai acontecer o time está ganhando uma partida aí a carta sobe de preço aí o time o outro time empatou tomou a virada cara automaticamente o preço dessas cartas fica oscilando de acordo com o placar dos jogos então sim são cartas perigosas de você fazer trade, tá? Por exemplo, me lembro de algumas cartas que o pessoal estava apostando muito. Então no final ali, salvo engano, foi Tottenham e Liverpool. E aí algumas cartas no embate do jogo ali, algumas cartas subiam, outras caíam. E eu lembro que a gente tomou muito prejuízo porque naquela ocasião o Liverpool ganhou. E arregaçou com algumas cartas que a gente tinha comprado do Totterham, uh, e acabou que tomamos um baita prejuízo nessa brincadeira. Em outras ocasiões eu ganhei bastante, bastante, bastante coins com esses, com essas, com esses trades, mas basicamente é isso que acontece com o mercado. Vamos falar aqui, vamos dar uma, uma breve analisada sobre cartas no FIFA 20. E aí já é uma outra situação que eu vou te mostrar, não é de acordo só com a... a. Não estou falando somente de acordo com a evolução da carta, mas também estou falando de DMEs, ok? Então veja bem, essa carta do Kent, né? Ela é da Europa League e o time do Kent ele foi evoluindo. Ele foi evoluindo, foi evoluindo. Então o cara que tinha um overall de mano de 73 de 73 ele foi para 87, se não me engano a carta o DME da carta dele, olha para vocês verem galera, olha para vocês verem, custou 32 mil coins, por quê? Porque tipo ninguém dava a, ninguém botava fé que o time do do quente iria avançar bastante na Europa League, então isso foi Bem interessante e até mesmo inusitado. E era uma das cartas mais bugadas do jogo e ela foi ganhando upgrade, ganhando upgrade. Quando a gente assustou, o maluco estava com o overall 87, cara. Então, assim, fica bem atento a essas oportunidades de DMs também, tá? Então, esses eventos, né? esse evento em si, ele não vai impactar somente agora no mercado irão aparecer é, DMEs, ah, cartas, né, que a médio e longo prazo irão alterar é, irão sofrer uma alteração no seu preço e também no seu overall. Então algumas vão diminuir de preço, outras vão subir de preço e assim a gente segue o nosso curso. O importante aqui é você entender né, como que funciona e principalmente ficar extremamente atento ao que vai acontecer nessa sexta-feira. Quais cartas virão, etc e tal. Olha só o nível dessa carta, mano. Quatro estrelas de habilidade cinco estrelas de foot. Aí quando você pega a carta dele a 73, presta atenção, ela já tem quase 90 de pace. Ela tem 88 de pace. E aí quando você pega a carta 87, mano, ele vai para 99 de pace. Então assim, era uma das cartas mais utilizadas no segundo tempo no FIFA 20, uma das cartas mais bugadas, e aí nós temos que aproveitar essas oportunidades, beleza? Eu vou ficando por aqui. Volto num próximo vídeo com novidades sobre esse Novo evento que teremos no Ultimate Team. Forte abraço, tchau, fui!